vocês? Estou aqui com o meu parça Kaique. Falei, Kaique, dá um salve Salve, pras pessoas. quebradas. E o que a gente veio fazer hoje, Kaique? Comprar um som. Porque essa porra desse carro não tem som. Na verdade tem. Não mas xinga meu carro! não funciona. Funciona, mas não presta. Só pega a rádio. Galera, eu não tô olhando pra vocês porque senão eu vou bater aqui. A gente vai procurar um som aí, né, que tenha no mínimo Bluetooth e entrada USB, porque tá sem condições de andar com esse carro sem som. Porque as rádios só tem comercial, propaganda, não passa música, e aí não dá pra viver assim. Então a gente vai ver os preços primeiro de alguns sons aí. Quero gastar entre 250 e 300. E é isso aí, vamos ver se a gente acha alguma coisa. Eu vou estar mostrando aí pra vocês os preços e afins. De boa? É nóis. Falou. A gente não ia comprar um som, 20 tá fazendo. Sua namorada. Comprando um top. Top. Temos esse aqui, que é o mais em conta que a gente achou. Da Pioneer. Comprado. Foi mal. Agora vamos pagar. Aí galera, compramos aqui o sonzeira, um Pioneer MVH 298BT. Ele tem conectividade Bluetooth, USB, compatível com smartphone, quark, eu não sei o que é. Saída RCA. Não sei, galera, pode ser que tenha mais barato, principalmente na internet. Porque como eu sou um pouco impaciente com essas coisas, de comprar pela internet, demorar 10 dias pra chegar, às vezes eu prefiro ir logo na loja e comprar. Dependendo, né, se não for tão mais caro. Então vamos abrir aqui, pra vocês verem. Na verdade já tá aberto, tá? Porque eu tive que abrir lá na loja pra conferir, né, pra ver se não tava faltando nada. Vamos lá. O que temos aqui na caixinha? Temos aqui o chicotinho. Agora consigo abrir com uma mão só. Aqui, ó. Veio o chicotinho. Os terminais, tudo bonitinho. Viu? Um paninho aqui, ó. Eu acho que a frente dele sai, eu não tenho certeza. Acho que isso é pra pôr. Esse parafusinho aqui. O cortezinho aqui. Eu acho que é o microfone, galera. Adesivo aqui, ó. Acho que pra pendurar aí. Ó, adesivo 3M. E um outro cortezinho ali. Legal, bacana. Aqui temos o som. Galera, eu achei o som dele tão pequenininho. Galera, achei o som dele tão pequenininho, ó. Antigamente os sons eram também desse isopor assim, né, de largura. Tá pequenininho aqui. Aqui temos o manual. E mais nada dentro da caixa. Vamos ver ele aqui. Tá vendo? Ele é pequenininho. Tá vendo? Ele é pequenininho. Pronto aí, Zé. Então temos aqui o nosso Pioneer. Ele é bonitinho, galera. Como eu falei, né? Um kit multimídia, né? Até porque a gente está com as verbas curtas. Mas isso aqui já vai me atender muito bem. Olha, ele tem conectividade via Bluetooth. Aí aqui você põe o pendrive, né? USB. Então, vamos remover esse sonzinho aqui. É Volkswagen original, mas infelizmente esse aqui é melhor. Esse é mais louco. Bom, galera, eu vou tentar tirar com essa ferramentinha aqui, que é a que veio no som da Pioneer. Vou tentar pôr ela aqui e ver se funciona lá, vamos ver. Galera, eu coloquei o clips aqui pra ver, né? E não ponham clips. Pior coisa que você faz, o negócio travou aqui, agora não sai. Eu vou fazer o esquema que eu vi que o cara fez lá com o CD. E vamos ver se funciona, né?
Galera, eu acho que eu consegui. Mas que luta! Eu fiz outra aqui, quebrou uma pontinha aqui dentro. Mano do céu! É que eu não sabia como é que eram os encaixes, né? Mas vamos lá, eu acho que eu consegui. Ah, galera, conseguimos. Ô, rapaz. Não, volta. Olha o tamanho desse aqui. Esse aqui é grande pra caramba. Bom, galera, então vamos lá. O segredo tá nessa travinha aqui, ó. Peraí. Ó, galera, o segredo tá onde? O segredo tá nessa travinha aqui, tá vendo? Você tem que empurrar ela pra dentro. Deixa eu conseguir mostrar aqui pra você. Ai. Ó, você tem que empurrar ela pra dentro, tá vendo? Ela vai pra dentro, porque ela fica indo pra fora e travando aqui no painel. Então você tem que empurrar ela pra dentro e puxar. Do outro lado é o mesmo procedimento, tá vendo? A travinha ali. Então o que acontece? O que você tem que fazer? Ó, tá vendo aqui? Ó, o CD aqui, ó, saindo, ó. Ó, tá vendo? Então o que acontece? Você tem que pegar ele aqui, ó, e dar um jeito de empurrar essa travinha pra dentro. Você vai lá, pôr no furinho, aí. Coloquei no furinho aqui, tá vendo, galera? Coloquei aqui, ó, no rasguinho que tem. E aí o que eu vou fazer? Eu vou empurrar essa travinha pra dentro. O segredo é esse, aqui, ó. Tá vendo? Você encaixa ela ali e empurra pra dentro. Ó, se mexendo. E aí, o clips me ajudou no que? Eu fiz uma ponta. Tá vendo? E aí, eu coloquei o clips primeiro, ó, virado pra dentro aqui. Eu coloquei ele assim, ó. Foca aí, bicho. Eu coloquei ele virado pra dentro assim, ó. Encaixei pra cá. E depois vim com essa pecinha desse lado e puxei a trava pra dentro. Aí quando eu puxei a trava pra dentro, eu puxei o som com clips. Aí ele saiu um pouquinho desse lado, eu fiz do mesmo jeito do outro lado. Aí ele saiu. Vou pôr o outro agora. It's the dream. Bom, galera, então muito simples. Já vem tudo certinho, a fiação aqui. Colocou a gavetinha, né? Coisa simples, colocou a gavetinha, apertou aqui, tá vendo? As travinhas pra dentro, pra não sair a gaveta quando você puxar o som. Então aí depois é só empurrar tudo pra dentro aqui. Vai pra dentro, meu filho! Vai ter que virar aqui, senão não entra. Tirei a moldurinha aqui. Só que eu já risquei a moldura, galera. Beleza, você vem aqui, pá. Caso vocês queiram tirar, galera, é bem simples. Eles vêm com essa chavinha aqui, ó. Você vira ela pra fora assim, ó. Encaixa ali naquele espacinho, tá vendo? Aquele vão. Coloca ela ali, pá. Bom, pra instalar, tirando aquela dúvida dos cabos lá, galera, não tem nada de segredo, mano. É só conectar o plug. Realmente é só conectar o plug, não tem que fazer nada. Pelo menos esse aqui que tá tudo originalzinho por enquanto.
Então, é isso aí. Essa travinha aqui, ó, teve uma que não queria sair aqui nem lascando. Quase quebrei a bagaceira. Ainda bem que não quebrou nada, não. Só deu uma arranhadinha ali, mas suave. Acho que tem que apertar mais aqui, hein? Será? Passou direto. Passou direto, mas eu puxei aqui com a chavinha. Vamos por a moldura. Não sei como é que encaixa essa bagaceira aqui. Acho que é só apertar pra dentro aqui. Já era? Já era. Não vai afundar não, né, bicho? Não vou ficar apertando você aqui. É, galera, então tá aí instalado o som. Bom, então vamos mostrar o som funcionando aqui, né, cara? Como assim? Você tá falando e não vai mostrar o som funcionando? E aí? Rádio, aqui, ó. Na Vila Sônia, mandando seu WhatsApp ligadinha na melhor. Rapaz. 24 horas, não fica 12 horas, fica 24 horas por dia, né, Abanice? É como eu falei, galera, os alto-falantes é originalzinho, então Trabalhando também. não tem um grave pesadão, mas Bom dia, Jusileide também, um beijo em Itapevi. logo menos a gente Ótima manhã. Quem tá no melhora. trabalho também, manda alô. Se Deus quiser, amém. Curtindo a gente, você, o Valdinho. Então é isso aí, galera, se você gostou desse vídeo já deixa seu like aqui, não se esqueça de inscrever no canal para estar ajudando nós nesse projeto aí. Logo menos vou estar mostrando mais coisas novas aí para vocês. E quando não der pra gente fazer, a gente corre atrás, depois mostra como é que fez. E se não der pra fazer, nós tenta de novo. E tamo junto, um abraço, falou, é nóis.